Olá, meu povo, tudo bem? Eu sou Neneville, líder de negócios de Natura, e hoje eu vou te falar de um presente que tá fazendo a cabeça de muita gente. Eu vou falar de presente Patauá Andiroba Miniatura. Gente, sucesso de venda pra mim! Então, esse presente veio no momento mais certo. Tá uma graça. Tá lindo! Um presente que dá para você levar aonde você for e usar também aonde você estiver, né? Antes disso, tá curtindo o canal? Se inscreva, deixa like, dúvida, manda para cá. Pode ter certeza que eu tô respondendo, tá? E olha, fica de olho, tá? Plano de crescimento tá encerrando. Ciclo 20 é a última revista do ano aí, praticamente. É a última revista do plano de crescimento, então é a última do ano. Dá tempo de ganhar dinheiro. Dá tempo de fazer pedido aí antes do Natal. E, ó, fazer o seu negócio acontecer principalmente com o seu plano de crescimento, tá certo? Tá curtindo o canal? Se inscreva, like, dúvida, manda pra cá, como eu falo sempre, né? E, ó, tá aqui revista 20. A última do ano, gente, chegou, né? Nem parece. Tivemos ciclo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Primeiro período do plano de crescimento. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Última revista do segundo e último período do plano de crescimento, tá? Mas eu vou te falar desse presente aqui, gente. Olha que graça. Um minutinho só. Então, revista tá aqui em mãos. Página do presente tá aqui. E bora lá. Presente Natura Ecos banho. Olha só, gente, que delícia, né? Falou de banho, já dá vontade mesmo de tomar banho. Ele vem, ó. Shampoo Patauá miniatura de 100 ml exclusivo, porque a gente sabe que Patauá tem um tamanho maior, né? E a Natura acertou aí muito nesse presente. Esse presente tá lindo, gente. Eu adorei. Vem junto também um condicionador Patauá miniatura de 100 ml e exclusivo também, ó. Só que já tem dois produtos Patauá, né? E junto também vem Sabonete em barra puro vegetal Andiroba, 100 gramas e exclusivo, junto com uma sacola. O presente então, ó, são esses três produtos aqui: cabelo, né, shampoo e condicionador e Andiroba para você tomar seu banho. E você já sabe que Andiroba tem um cheiro tão bom, que delícia! Que fragrância é essa? Meu Deus, a Natura acertou aí muito bem em fazer esse presente. Olha só, esse presente teria o um valor de R$ 42,70. Está por R$ 39,90 enquanto durar o estoque, que é aí que mora o perigo, né? Só eu fiz um pedido, gente, de verdade, com oito unidades: cinco em uma caixa e três em outra caixa, né? Fiz 80 em um, 80 no outro, chegou tudo já até entreguei. Só uma cliente minha comprou seis unidades. Ela tem os presentes dela para fazer, né? Vem junto a sacola aí também, com papel seda dentro, para ficar tudo lindo, maravilhoso. Ela pediu seis unidades. Eu não sei se ela vai ficar com algum, mas pelo que eu entendi, é tudo para presente, tá? Um presente para fortificar o cabelo com o Ecos Patauá e limpar a pele com Ecos Andiroba. Olha isso, gente, que delícia. De R$ 42,90 por R$ 39,90, enquanto durar o estoque, o presente vem, ó... Miniatura exclusivo 100ml de shampoo patauá. Miniatura de 100ml exclusivo de condicionador de patauá. E uma barra de sabonete de andiroba, 100 gramas. Delicioso e cheiroso. E pode ter certeza que tomar banho com andiroba é muito bom, né, gente? Imagina óleo hidratante depois, né? Aquela perfumação encamada, camada, tudo de bom. Presente R$39,90, 39,90, gente. Quem ganhar um presente desse vai amar, até porque dá para você levar para qualquer lugar ou onde você for, claro, né? Seja na sua cidade, fora da sua casa, né? Vai fazer alguma outra coisa aí fora da sua cidade também, ó, miniatura. Depois acabou, não joga fora, não. Compra refil, enche, abastece esse para sua próxima viagem e abastece o outro que fica na sua casa, no seu uso, no seu banheiro. Não é isso? Então, aproveite! Presente perfeito para viagem, presente perfeito para você usar, onde você estiver, com preço maravilhoso. A gente sabe que miniatura tem seus valores, né? E sucesso de venda. Aproveite antes que acabe. Não deixe o presente acabar para você decidir querer ele, tá? Um grande beijo e até o próximo vídeo, porque hoje foi dia de presente andiroba com patauá. Sucesso de venda, miniatura. Com esse cheiro, com essa perfumação, com essa hidratação que é custeio. Beijo!